É parecido com a de Espanha. Não, por sombras, nadinha. Pois, é o tempo maior. €2. São João Batista. Eu não conheço os santos daqui. Era São João Batista. Oh. Tá bem. Sabes, cada coisa tem a sua maneira de santos. Pois, cada tem os seus santos. Vila Nova tem uns santos, Odmira tem outros santos. Deixa lá ver este aqui. Este é... Não sei. Não percebo desta palavrinha. Olha, já está. Ah, Santo Maurício. Como é que está aqui? Ah, é bom que te deixe. Põe aqui. Chato. Aquilo deve ser um dos animais, São Francisco de Assis. São Francisco de Assis? Será? Não sei, deixa lá ver o que é que dizem que é uma coisa. Não é. São João Batista. Não. É diferente dos nossos. É diferente. Não tem nada a ver. Vai continuar? Está bem, calma. Mas aqui nem sequer parece tão alta. Lá de fora tem. É de ser as torres. A confessionária aqui não é em saída. Não. Deve ser saída para o outro lado. A confessionária é para aquele lado. Tu já passaste por 3 ou 4 e estás a perguntar. Está pronto. Casas de banho, não sei aqui. Interdito. Chapéu de Denis. Aqui estão a restaurar. Ele é a Madre Teresa de Calcutá. Qual? Está ali? Não, esse é outro. Não. Isso, obrigado. Obrigado pelo vosso contributo. Às capelinhas. Estou a gostar desta parte.
Então estão a arranjar. Estão a arranjar. Estão a restaurar, olha, cuidado. Está tudo negro, é do fundo das velas, olha lá. Onde? Aí. Aqui junto a dois pilares. São José. São Bartolomé. São Bartolomeu, não sei, Bartolomeu, não sei se será isso, não. Mas está a precisar muito ser arranjado. Está muito desgaste, não é? Pois está. As pinturas melhor estão a começar a desvanecer. Olha lá para o teto. Aí. Ali. Já está tudo assim. É para as duas amantes? A mulher e a amante, uma de cada lado, depois o padre no meio. Ah, a mulher e a amante, uma de cada lado. Até nunca tinha visto um confessionário assim. É duplo. Pois calhar é. Até nunca este lado ao padre a um ouvido. Não pode. É uma pessoa de cada vez, não é assim? É, mas é o padre. Deve ter outro mistério. Pronto. Outro mistério. Sim. Mistério é. O marido e a mulher, um cada lado, que é para dizer. Não pode. Não queixa. Pois. Não pode. É tipo juiz. Perdão. Perdão. Qualquer coisa, Paulo. Olha lá o teto, está, né? Está desgraçado. E ali está também. Pode ir falando que está gravando. Pode estar longe que está. Ai, que... olha lá. Pois é, mais um órgão. Anda cá, anda cá. É ver o órgão daquele lado. Epa, olha lá, Paulo. Foge. É lá, isto é bem grande. Bem bonito. Será que ainda funciona? Deve funcionar. Pode não funcionar. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo? Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver?
Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2 euros para ir a uma casa de banho para ter papel higiênico amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preta, azul. A artista anda tudo aos saltinhos. Anda tudo aos saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um máximo. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Também tiveste com o Papa Francisco. É, Papa Francisco, é marido. É esse fumo aí, quem é que é? Esse não os conheço lá. Conheço lá nenhum. Olha, tem tantos cadeados aí, fica lá. Então, mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Eu estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está muito frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Para ligar, você vai para a máquina, não é? Pois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris. Vá, Marcelo. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.